Captain Deschat here. We secured the underground route to the coordinates. E aí, Michael Cruz! Salve, Michael Cruz! Sejam todos bem-vindos a mais uma série... Ih, não, agora eu buguei. Dicas de um Ogro, no Resident Evil 5. Vamos lá. É, faz parte, faz parte. Você perdeu os três primeiros capítulos, basicamente. De seu jogo. Capítulos ou fases? Fases. Não, foram fases. Eu sempre confundo. E eu tinha esquecido também de botar intro, então eu vou ter que jogar com selecionar capítulo, né? E meu... Notebook que achou. Eita. Beleza. Passei essa, essa e essa aqui, tá? Então essa aqui. Essa. Essa. De. De. Vamos lá. Beleza, eu também quero testar um negócio antes de ir. Uma coisa bem simples. Se eu melhorar a munição, recupera a munição. Igual ao antigo. Eu não sei se isso acontece. É, acontece. Tá, beleza. Beleza. Eu não posso ir usar as habilidades do mouse, viu? Não deixa. Beleza, tá. Isso aqui vem pra cá. E é isso aí. Se eu não tiver muito errado, é isso aí. Podia dar uma metralhadora antiga pra ela. Eu vou provavelmente me arrepender, né? Vou dar uma metralhadora pra ela. Ok. Eu também tirei algumas coisas que estavam no inventário, porque, né, tava embagulhado. E é isso aí, bora lá. Podia dar uns upgrade e tal, mas, né. Sheva, you know where the mines are? Across the station. Not too far from here. Follow me. Ok, eu sigo, mas deixa eu olhar o que tem ao redor. Tem um papel aqui. Caramba! Caraca! Caramba! Tá, ok. Eu não lembrava que tinha história nesse jogo, eu não lembrava. Isso é bom e ruim, mas vamos lá. O ruim é porque tá espanhol.
O bom é que explica as coisas e ele dá umas dicas. Tipo, no, eu lembro que no 4 dizia sobre o ponto fraco dos regeneradores. Dizia que os monstros que aparecem, se você jogar uma granada de luz, eles morrem. Esse tipo de detalhezinho, assim. Além de uma breve explicação do que tá acontecendo, né? Porque eles estavam testando, eu posso dar um tiro não. Mas... deixa eu abrir o mapa. Opa! Cachorro! Me ferrei? Vai, sai, solta. Nossa. Ah, me largue, me largue. E pior que correr é pior, cara. Excelente. Ele me pegou mais do que o caminhão. Ah. Morrer aqui, né? Pô, você me vê, tá? Ai! Ah, papá, papá. Eu podia esperar ele pular, na verdade. Nossa! Ah, ok, tá. E obrigado por quem seguiu aí, mas foi no meio da treta e eu não consegui dar pausa aqui, infelizmente. E nem deu o nome. Droga. Deixa eu só ver aqui a missão. Era aqui. Ela não usou outra arma, porque é besta. Tá. Podia ter usado o rifle também, eu esqueci do rifle. Ok. Outro cachorro? Não, eu tentei fazer um negócio aqui e não deu certo. Errei. Aí deu ruim. Ok, calma. É, o Hitler é péssimo. Ele dá um dano desgraçado, mas ele é péssimo pra mirar. Fazendo o tempo que ele demora. Achei que eu tava louco no primeiro jogo. Eu deixei ele pra trás. Ah, meu Deus. Cara, bota aqui. Isso. Ah, cadê? Aqui o tiro já acaba com o inimigo. O ruim é que eu errei um monte de tiro. E a Shiva quase morreu. E é isso aí. Sacanagem, cara. Tem mais cachorro? É, tá atrás. Sai pra lá. Sai. Espera que ela corra comigo. E aqui não tem um lugar, alguém se matou no... ah, não. Ela não veio. Ah, eu vou morrer de novo para dela. Ah. Levanta ela aí, ó. Acho legal que antigamente eles tomavam um tiro no meio do pulo, eles não pulavam, mas não está funcionando agora. Só queria que ela me siga, tio. Venha para cá, ô estúpido. Tem que falar venha para vir. Ah. Ah, tá aqui. Tem algum lugar que... ah, aqui. Vem, tio, vem, vem, vem lá. Ah, tá de zoeira, né? Tá, meu Deus. Ah, lá, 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 lá. Eu tô morto, meu Deus. Ah, ok, tá. Sabia que era uma ideia ruim jogar mesmo isso. Ah, mas vamos lá. Dá pra passar, você só precisa agora que eu sei o que vai acontecer, eu só preciso do que ela não usou a metralhadora nenhuma vez, né, palhaço? Deixa eu ver o que não é mais. Vem! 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 Você não pode ser sério! Tava cobrindo, não sei se ela tava cobrindo, na verdade.
Então tem aqui. Corro de volta. Aqui. Aqui. Calma. Entra logo. Isso, fecha a porta. Ela saiu! Aqui, meu Deus do céu! Calma. Por que que ela me empurrou, idiota? Filha, fica comigo, meu Deus. Ah, ok, tá. NPC burro do escambau. Fala disso aí, né? Fica que nem um idiota. Nossa, saudade Ashe. Saudade Ashe. Ah, cara, fica aqui, maldita! Eu tô perdendo a paciência já, nossa, de verdade. Por que que tá assim? Meu rifle tá estranho. Um negócio aqui. Corações. Opções. Sei lá, não sei mexer nisso aqui. Quero que ela pare de ir pra frente. Nossa, que ódio dela. Você é louco, que ódio dela. Aí eu venho pra cá. Vou ver aqui. Falo pra ela vir porque ela é estúpida. Venha, não saia, por favor. Não, mas entrou dois, aí eu vou. Ai, ai, ai. E ela saiu, vem aqui, ô estúpida. O quê? Tá, tudo bem, volta. Um tiro e ignorou. E cadê ela? Correu lá pra frente, que nem um idiota. Nossa, que nojo desse NPC. E eu botei pra ela me cobrir. Ela não está cobrindo, ela não tá nem ficando perto. Essa energúmena. Ela quer ficar parada lá no meio. Tipo, um inimigo de dois lados, estúpida. Ah. Ah, vai ela correr lá, que nem um idiota, cara. Pior que eu acho que eu coloquei pra ela não fazer reação durante as lutas também. Porque ele reacionar, eu achei que ela ia atacar o mesmo que eu, mas não, não é isso não. Só me ferrando, tá? Agora eu vou dar o pé pra cá e volto de novo. Só preciso que os cachorros não me peguem enquanto eu estou correndo. E que ela venha. O ruim é que se eu parar pra falar venha, é a chance do cachorro me pegar. E, né? Só pra correr aqui. Vem. Entra logo. Fica aqui. Tinha que ter uma opção tipo, fica aqui. Não. Ah.
aqui. Fica aqui. Isso, espera o cachorro vir. Sai da frente, sai da frente. Vou que ela não toma tiro, isso é útil. Ah, claro que ela foi lá, abriu a porta, chamou outro cachorro. Ah, eu devia ter diminuído a dificuldade. Cadê o outro cachorro? Sei lá onde é o cachorro. Talvez fosse pra correr aqui, mas eu não gosto de correr. Entra, chefe. Isso. Calma. Nossa, droga, hein? Grudei na cadeira. É um rico. O rifle vai ser difícil. Vai acertar o rifle não é o problema. O problema é que ele não morre com um tiro de rifle que dá 800 de dano. Mas beleza. Ok. Ele bugou o HUD aqui. Acho que ele tá nela, por isso que ele tá bugando assim. Ok. Tá. Fica aqui. Cadê um bico, alguma coisa? Na porta. Agora não deve ter mais cachorro, eu espero, pelo menos. Pô, mas fica comigo, tia. Qual que é a parte do cobrir que você não entende? É você ficar atrás de mim. Opa, pera. Faz essa mãozinha pra cima porque morreu. Tem mais coisa. Aqui. Aqui não, tem uma parede ali. E o pior, não tô vendo. Ah, tá, aqui. Ah, então dava pra eu subir aqui. Nossa, que sorriso. Ah, sai de zoeira que ele me deu. Aí dá pra tirar no virote. É, mas. Sai. Ah, só tem bala dessa aqui. E do rifle. Tinha item ali, ela foi lá e pegou algumas coisas. Tinha como subir ali? Ali deve ter como. Esses caras estavam subindo. Vou ter que pular pra cá. Então poderia ter subido tudo e lutado com eles aqui em cima, mas eu ainda como atirar com um tiro, não adianta muito. Na casa foi melhor. Se eu tivesse com alguém aqui, acho que foi... daria mais certo. Olha ali. Não, pera. Eu errei. Já errei tudo já aqui. E ela não usou a punição, parabéns. Ela ficou correndo pra frente. Tá. Munição de duas armas e é isso aí. Será que ela só usa uma arma?
Ela não troca a arma? Não sei. Vem pra cá. Mais um lugar pra subir. O cachorro ali ele deve subir, mas lá em cima da escada não. Vou subir aqui. Ok. Tá, tem que ser por cima do caminho. Subir aqui. Aqui. Vou esperar pra eu atirar aqui. Eu não tô muito preocupado em achar esse negócio de atirar não, né? Mas. Ok. Ah, eu tô sem munição de. Fraquinha, calma aí. Ó, chave. Solicito. Eu podia ter descido por aqui. O que tem pra cá? Outra forma de descer. Tem dinheiro ali. Tem coisa pra correr pra lá. Tem treta aqui provavelmente. Opa, não. Eu queria ver o que tinha pra lá. Eu queria ter saído também do carrinho, mas o jogo não deixou. Semi-morto, tá. Tem como abaixar? Não sei. Enfim. Tem cura? Não tem. Ah, ok. GPS não funciona aqui, faz sentido. Não sei como se eu destruir. Eu não tenho lanterna. Triste. E nem vida, na verdade. O que é isso aqui? Take the lantern and I'll cover us. Are you okay? Tá, aqui, como é que eu boto no chão? Não. Come on, Roger! Não, eu quero botar a lanterna no chão. Ah, por quê? Não. Esqueci como faz isso. Na verdade o jogo decidido eu não vi. Qual que é o botão? Como não jogar um jogo? Assim. Não é o E. E não aparece no inventário, então eu não sei como é que tira. Que legal, né? Então provavelmente quando eu morrer. Não, não vou morrer pra descobrir como é que derruba. Deve ter um botão que aperta. Vou apertar todos, tipo, até um abrir. Largar essa desgraça. Aí eu T. Padrão Minecraft, beleza. Pega isso. Pega isso. O ruim é que eu tô sem munição, ela também tá. Ah, tudo pra dar errado. Vamos lá. Vem preparar. Ah, ok. You grab it. Roger. Correr, né? Sigo pra lá, tem dois caminhos, uma erva. Shava. Roger. Eu tirei os itens de cura, então foi uma ideia ruim. Beleza. Ah, tá de zoeira. Eu não tô enxergando nada. Que legal pra caramba. Tá
Tomou um tiro de rifle e não morreu, cara. Que errado. Dois tiros de rifle e não morreu. Ah, jogo. Dificuldade difícil, dificuldade estúpida, né? Ó. Ok. Pra mim, outra arma que tem bala. Só não. Fia, ilumina a frente. Não olha atrás, por favor. Shava. Ok. Ah, tem um item no teto ali, tipo. Vou pegar ele depois. Preciso que ele venha. Tô segurando ele. Isso que eu falei sobre não botar munição na mão dela. Não adianta. Opa, sai de trás de mim. Eu não gosto de jogar esses jogos com NPCs por causa disso. Ah, não, cara. Não, não, não. Isso não tá acontecendo, não. Ah, tu sai de zoeira. Mentiu, mentiu, André. Sai daqui também, você. Ô. Não, Fê. Só pra ver. Que venham coisas úteis aqui. E... ah, agora? Agora vem de luz, agora. Agora, tipo, agora não precisa. Droga, fiquei vindo antes. Por que eu tô falando isso? Porque... não posso pegar. Pega aqui. Porque. Cadê? Deixa eu ver se só vem pra cá. E já tá a visão dela pra lá. Tô quase eu levando essa parada, né? Deixa eu ver. Tá no inventário. Eu nem sei o que eu tava falando. Legal. Parabéns pra mim. Tá. Isso pra ela. Ah, tem que abaixar pra pegar o negócio. Tá. Nossa, tudo errado. Queria poder equipar um negócio mais rápido. O controle faz falta na tela. Ok. O ruim é que no teto deve ter pedras preciosas. Eu tinha visto em algum lugar aqui a gente ter sido atacado. E agora eu não tô vendo mais. Ela vale mil pontinhos e tal. Enfim, vou ter que dar umas melhoradas nas armas. Caraca. Chega a dar dor. Acertar. Deixa eu já preparar a granada. 25 aqui. É, isso aí. E nossa, acho que vai dar treta, hein? Isso ali. Tem outro negócio aqui. E ela olha na direção que eu tô olhando, isso é útil. Mas ela demora 50 anos. Lixo. Tenho medo de dar um tiro na testa dele e ele virar aquele bicho de penteiro.
Não consigo andar. Legal pra caramba. Deixa aí. Ah, tá de zoeira, cara. Olha lá. Não. Poxa, bicho chato da peste. Desgraça, hein? Tá, eu tô um pouco lascado aqui também. Vai ficar pra ela. Ok. Cada luta eu semi-morro. Que tristeza, né? É, vamos lá. Tem que olhar as armas aqui, que posso melhorar. Ah, que droga. Aqui não dá para nada, não dá para matar ninguém, mas... Cadê ali? Tá, sobe. Vamos para trás. Só vamos olhar se tem alguém vindo atrás. Aparentemente não. Espero que não tenha. Bom, eu não tenho que parar para fazer isso em caverna escura, né? Um pouco burro, né? Não, queria que você pegasse aqui, né? Meu Deus. Tá bom, tudo aqui. Você cuida pra cá. Geralmente quando parece é porque tem. Eu não sei como é que tem que chegar, não dá pra ver o mapa. Shava. Roger. Ninguém nem embaixo. Putz, tá, pega o negócio. Okay. Não, pega o negócio. Olha lá, ali ó, menina lá. Olha lá, tia. Isso. Shava. Roger. Tinha uma cobra dentro do negócio, que drogal, né? Maravilha. Tá. You grab it. Roger. Desgraça, enfim. Pelo menos eu não fiquei envenenado. Eu tô um pouco triste aqui, mas beleza, vamos lá. Eu invento de jogar as coisas no difícil, eu sou terrível com isso. Só não aparece atrás de mim que tá tranquilo. Fico com sorte, fico dando mais dano. Jogos não colocam isso aqui, essas coisas. Fico muito triste. Ela vai pegar e vai usar. Provavelmente. You need to be careful. Imaginei. Beleza. Não era bem isso que eu queria fazer, mas. Filho. Tem pra soltar. Come on, ela Roger. Pega. Pega, tio. Pega aí, tio. Take it. Ok. Deixa eu só as armas aqui.
Eu sou teimoso, eu devia estar jogando isso aqui com alguém, não sozinho, mas beleza. Você pegou outro lado. Mira lá, tia. Ali, ó. Isso. Tem pra vários lados, que legal, né? Felizão. Eu já sou um cara um pouco perdido. Isso aqui já tá me deixando mais perdido ainda. Tá tentando ir pra lá, que é onde eu tenho que ir. Tem um baú. Espero que não tenha cobra. Eu espero que eu mate a cobra com um golpe. Se tiver, eu vou atacar mais uma vez. Aqui. Bem, ok. Eu peguei mais munições. Mais uma granada daquela. A pistola ficou inútil rapidamente. Eu vou deixar ela só com a metralhadora mesmo. Mais bala. A metralhadora dá uma trancada nos inimigos. Tá? Aqui. Coisa ali, eu acho que dali é onde os caras desceram. Não. Ok. Acho que aqui é a mesma mecânica. Vou mandar alguém girar. Roger! Eu vou abrir. Você vai lá. Opa, que desgraça. Porra. Você podia ir lá pegar os itens, né, Sarah? Vai lá pegar os itens, vai lá. Eles droparam duas munições que ela podia estar pegando lá. Pega essa munição. Como é que eu faço pra ele de volta? Eu devia olhar tudo aqui antes de começar a fazer qualquer coisa. Deixa eu ver o que eu vou fazer. É um bom lugar pra ficar. É certo que vem a cachorra. Eu já vi a alavanca que eu tenho que puxar pra ela vir. Daqui tá com a cara que ela tá. Cara de que vai ter treta, treta e treta. Sempre abriu o negócio. Não posso pegar isso. Posso mesmo. Droga. Ou não, né? Ou não. Podia pegar os itens, né? Ah, adivinha. Adivinha, né? Tem os caras com a granada ainda. Dá pra soltar tudo, ligado? Mostra. Ah, tem uma granada aqui. Legal. Thank you.
Que me acertou? Sério mesmo? Merda. Bate nele! Au. Vou morrer. Não, porque eu vou tomar um hit em seguida. Tá me olhando, melhor. Era pra ter batido nele, né, meu Deus? Ok. Jogando granada ainda. Eu tinha uma granada de luz ainda. Podia ter usado ela. Oh! Não, pensei que iam jogar uma granada aqui. Que louco. Cadê o inimigo que tava ali? Ah, ele se matou. Tem um cara vadio de rocha ali. Pô, jogo. Errado, mas vamos lá. Não vier mais ninguém, tá ótimo. Uma arma melhor de perto, né? Na real, o ideal mesmo é tu jogar o jogo no normal, farmar os itens, ter as melhores armas. Aí você vem aqui pra você poder matar os inimigos, né? Rápido. Ou pelo menos não tão lento. É as primeiras 10 balas que eu achei que tinha perdido, né? Ele vai estar aqui. Podia estar, né? Ia ajudar. Não tá. Droga. Tem que ter ali em cima. Como é que ela
tá sem bala, ela sem bala é totalmente... Ela já é meio inútil já. Pensa que a gente que ela pega e usa. Não, não era pra ter pego. Ah. Dá um save, né? Eu me sentiria mais feliz com um save aqui. Peraí, tio. Ok. Putz, e agora? Vou ter que ir pra que lado? Tem dois lados. E tem ali em cima. Essa é a minha arma favorita e tal. Ok, vamos lá. Beleza. Tinha um cara ainda que tá aí dominando ali. Parabéns pra ele. Então tá, tem dois caminhos pra seguir. Vou primeiro que esse aqui tô mais perto. Ah, droga. Vou brincar, não. Morre, né? Aqui. Só pra vir pra cá, então. Se eu tivesse vindo por aqui, não teria aparecido aquele cara extra, que legal, né? O item teria vindo pelas costas. Ó. Estou com receio. Eu queria que tivesse dado um save. Se deu, nem vi. Pode vir de baixo. Aí é muita sacanagem. Tem a escopeta pra empurrar e o rifle pra finalizar. Nenhuma paciência pra esperar. Droga. O cara gritou e não veio. Sentido do bruxo, o poder do Tomb Raider, qualquer coisa aqui ajuda pra saber onde tá o inimigo, né? Não sendo um cachorro, já entrou. Tem um cara em cima de algum lugar, vocês não veem. Que desgraça. Eu não posso andar. Eu devia ter tirado a bomba do cara, né? Também sou burro também. Tá bom. Não, cara, espera. Está nele, isso. Essa arma ela pinga menos. Não. Não, aí não, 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 aí não.
Joga. Não, não é isso, não é isso. Ah, que eu tô sem bala por isso. Ok. Negócio pra tirar? Não, botão lá. Ok. Eu não achei a arma daqui dessa fase, que legal, né? Podia estar numa área escura, né? Desgraça, enfim. Nossa, que lugar desgraçado. Só olhar aqui. Tá tudo certo. Teoria. Queria uma erva vermelha. A treta vai ser se eu achar uma erva vermelha e não dá pra combinar pegando, infelizmente. Ok. Então vou ter que usar o Hitler aqui. Não, se eu der isso aqui, ela vai equipar. Dá. Segurei pra mim, rapidão. Mas ela pegou a erva tão... Odeio esse NPC. Ah, ok. Odeio esse NPC, cara. Eu ia juntar as duas e encher a vida toda. Droga. Não posso andar com o inventário cheio, senão ela vai fazer isso sempre. Droga. Ia ser o final, né, da fase. Seria bom. Oh shit. So you must be Irving. Wow, perceptive, aren't ya? You think this is a joke? You're just like all the other pieces of scum terrorists. Oh, I'm not like them. I'm a businessman with standards. Drop the weapon. Or how about you drop yours? Ah, o cara lá do... É, então. Esse tipo de entrada me lembra a vida. Peraí, cara, é, acho não. Suckers! Great. Looks like Irving has a partner. Must be something here he didn't want us to see. What is it? Look at this. The oil field. That's in the marshlands. Delta team, Chris here. We located Irving. Got away. Do you know where he went? I think he's heading for an oil field in the marshlands. Okay, I'm sending someone after him now. I need you two to head back this way. Roger that. Thanks, partner. I need ammo. Take this. Tem que ter mais um negócio pra ali, mano. Tá com a escopeta na mão. Legal, né? Eu não consigo bater nele, bichão. Que legal, né? Agora eu não vi uma metralhadora nem um pouco feliz. Ah, aqui eu achei um brinquedo novo.
aqui, essa aqui carrega mais rápido. Ele me metralhando a impressão, né? Tá me acertando! Eu tava na janela. Ah, aqui. Para de quicar a mira, por favor, meu Deus. É uma coisa que eu nunca vou entender no Resident Evil. Por que, que a mira tem que quicar, mas beleza. Opa, pera. Ah, eu tô atirando com o rifle ruim, mas beleza, vou usar pelas balas dele. Não, eu tô carregando a arma. Maldita mania, desgraçado de carregar a arma, André. Ele subiu com a cara sem cabeça. Isso que eu não perder a cabeça estreita. De os três caras aqui. Ah, telefone feliz. Você pode tirar o som de meio-dia e duas. Se possível, sabe? Se der assim. Calma, acho que já foi. É, eu vim daqui, mas... Não, não é isso. Não, é isso. Tem alguém vivo em algum canto, porque tá tocando a música ainda. Eu não lembro, eu não sei por onde tá a metralhadora por esse ângulo aqui. Eu também queria a visão primeira pessoa, isso é melhor, mas você pode ter tudo. Tem como até eu pegar essa metralhadora, mas eu acho que tem só pro outro lado. Não! É, na verdade é, pode ser. Tirando em quem, cara? Não tô vendo o que você tá tirando. Ah tá, tô vendo. Ei! Ah tá, por causa da... ser útil. Eu mudei a arma de lugar. Queria poder destruir ela, mas não deve ter como. Ah, que droga. Pega aqui, Michelle. Como é Sherry? Como é que é Sherry? Não sei. Cara, vem.
Tem um baúzinho aqui. Mais um negócio aqui. Na escada que eu derrubei uma joia, que eu espero que eu não tenha perdido, porque eu perdi tempo aqui. Azul onde? Ah tá, do meu lado, nossa. Ou não. Ah, ou sim. Acabou a arma, eu venho aqui, ó. Agora eu uso assim. Só não sei se ele dá mais dano qualquer tipo dele. O legal é que o cara tipo, tá fora do banheiro. Ah, ok. Tá, tem caminho pra lá, eu não posso vir pra cá. A metralhadora que tá ali não tem como mirar aqui, isso é bom. Aqui tem um bombom, não dá pra dar pra alguma coisa. Devia ter um mil que eu matei nem vi. Agora eu tava. Tô vendo o brilho. Só que ali eu vou contra coisa, não vou passar a mão. Só tinha um item aqui, olha só. Se eu ver, eu pego, né? Ok. Toda vez que eu ver, eu pego. O ativo nível. Né? Nada, tá bem. Vou carregar essa arma porque eu não sei se eu vou usar ela, né? Vou vir por aqui. E deve ter treta aqui. Espero que não, mas aqui. Ponto de controle. Isso é ruim e péssimo. Ao mesmo tempo que eu atirei ali, então o item vai sumir. Isso aqui tá com cara de que vai vir um caminhão. Espero que não. Vou jogar ela ali pra fazer alguma coisa. Tem um cara ali, dois, três. Nossa, devia ter matado primeiro embaixo. Não tem muito porque eu ficar fazendo coisa, não tem como eu subir ali onde ela tá. Ali eu já tava morto sabia, né? Morri. Ok, tá. Ok. Não, não dá nada não. Só vou tirar o rifle daqui, só. Cadê? Finalizar. Eu tô aqui, né? Já que ela morreu, né? Pra variar. Se bem que ele foi culpa minha. Beleza. Tira a pistola por enquanto. Também por enquanto. Vou levar, não vou usar agora. Eu podia, na verdade. Não. Três, rifle, dois. Tem como eu pegar uma granada? Não, não tem. Na verdade tem sim. Espera. Eu venho aqui.
atirar. Tô certinho agora. Podia pegar erro, podia. Vou. No inventário eu só tiro, eu não acrescento, tá? E o item que eu... Ah, tá lá ainda, então tá de Deus. Só que quando eu pular aqui, eu acho que esse tipo de item não some, eu espero, pelo menos. Acho que eu tô pegando aqui, o Rico tá aqui. Metralhadora aqui. Realmente a precisão dessas metralhadoras é incrível. Nossa, como eu odeio a precisão dessas coisas, desgraça. A história é muito útil para ele. Na verdade eu não vou ter pressa, vou matar todo mundo e depois eu mando ela ali. Até porque eu acabei de ver que ali é só um atalho, legal. Pega aqui perto. Nem que ele fosse o Mr. Mago, ele jogar onde eu tô aqui, também foi. Nossa, errei feio. Sai! O que aconteceu? Ok. Não, ah, tá, eu inverti o botão. Tá. Eu queria dar um patadão nele, botão de bater, se outro dia só pegar essa. Nossa, problema aqui. Ah, eu troquei os botões de lugar, não foi uma ideia ruim. Ah! Na verdade foi um tiro horrível, olha. Isso aqui é ruim, é um tiro mais rápido, mas ele é ruim. Tiro não tem muito sentido. Não, depois. Deixa eu ver o que tem pra cá primeiro. Vamos subir normal. Tiro ainda não. Ah, mas filho, filho. Eu não gosto dela para isso. Com munição. Não gosto de jogar em duplo cara dessas coisas. Ela tirou no cara que eu explodi o explosivo, depois eu derreti o pouco puto, né? Okay. Vou voar para um lugar onde não tem isso. Troca de arma, por favor, obrigado. Ah, ok. Tá me levando granada em mim de algum explosivo de algum lugar. Isso. Tira esse livro. Se bem que ele parece que ele pangua mais, mas eu gostei dele. Queria que ela parasse de atirar no meu alvo, só isso.
Vou ficar correndo aqui e tal, tranquilamente. Deve descer tudo, ficar em posição boa. Eu perdi o item de cima, provavelmente deve ter spawnado. A coisa que eu adoro é quando o jogo despawna item. Eu fico feliz, não. Uma coisa assim que me deixa feliz. Essa arma pangua muito, tio. Fala no pedaço. Nossa, eu pensei que eu ia acertar e não ia ser acertado. Tá errado. Muito errado. Mas um explosivo desse eu morro, na real. Pegou aquele que caiu certinho embaixo do meu pé. Que legal, felicidade. Caiu. Carro. Que troca de arma, pelo amor de Deus. Mais alguém aqui, cara. Que vergonha. Toma. Pelo amor de Deus, pra nada. Tá vindo aí, né? Sai da frente, mulher. Ela vai pegar e vai usar. Ah. Tenho nenhum chute. Ah, pega aí, vai. Pega aí, usa. Se quiser pegar e usar, não vai. Agora já acalmou, eu vou lá e pego o item. Ah, ele é erradão, hein? Errei um monte de tiro também. Essa é a pior parte. Errar tiro é a pior parte. Ah, o item que tava na parede era isso? Ah, não, não era não. Ah. Melhorar a recarga das armas. Como eu disse, não vale muito a pena que você vai pegando novas, então, né? Tirando a metralhadora, eu gosto do modelo dessa arma. Na verdade, dessa. A precisão era horrível, né? É igual o rifle, eu acho que a precisão do outro era melhor. Eu devia ter olhado antes de ter escolhido. Beleza, agora eu posso conseguir pra lá. Acho que hoje vai ser um capítulo só. Se bem que eu posso parar no meio. Eu posso parar no meio. Nada me impede de fazer isso. Mais? Take it. Roger. Are you okay? Pô, a IA do NPC. Bem, eu não tinha pegado, tá errado. Enfim. Ele pega a cura. Ah, tem como usar a cura? Eu uso. Tipo, droga. You grab it. Roger. Como eu não tenho inventário limitado, né? É ruim, né? Eu podia fazer igual eu fazia antes. Eu deixava a munição com ela. Tipo, vou para. Que isso? Ah, eu acho que são minas. Achei que vai ter um chefe, inclusive. Ou não, sei lá. Ou um carro. Ou uma moto, não sei. Checar aqui o inventário. Eu peguei munição sem querer, dá pra ela. I owe you one. Give me a grenade. Take this. Ah, tudo certo. Ixi.
Action time. Ou não. Tinha um troço no dentro. Ah, é um morcego. Não, não é um morcego. Ou é um morcego? Não sei. Meu telefone tocando, tá, perdão, mas enfim. Um dia no futuro distante eu não teria esse tipo de coisa. Pode ser. Um dia. Um dia não vai ter. Ah, é um verme morcego voador do além. Aqui dentro, ele deve destruir isso aqui, mas... talvez eu tenha um tempinho pra isso acontecer. Ah tá, ele desceu, tudo bem. Falou. Eu sou mais rápido que ele, então posso ficar nessa brincadeira aqui de... pegue o combo. O ruim é que eu coloquei a bomba num lugar muito bosta, né? Putz, sai. Tá, tem que equipar, não é só usar, não. Ela corre, eu espero que ela não seja pega. Eu não piso, né? Eu espero que ela não pise. Quero muito que ela não pise. Vamos ver se ele vai pisar. Não pisou. Claro. Tem um lugar muito bom. Tá. Pelo menos eu corro mais. Pelo menos. This thing won't stop moving. What can we do to slow it down? Ela não pisa, mas eu posso provavelmente tirar. Granada, talvez. Não, pera, tá voando. Tá voando. Voando. Tá atirando? Não tá atirando, não. Nossa, tá, tudo bem. Uma dessa aí é hit kill. Pega aí o negócio aí. Ela não vai pegar. Ah. Vou entrar aqui, não sabendo que deve ser inútil. Cola. Espero que não seja, ela realmente não acerte aqui dentro. Desceu. Dá pra ouvir pelo som, na real. Dá pra ouvir pelo som, é um negócio simples, né? Normal. Tá? Aqui, pera. Grande luz ali. Não seja pega, por favor. Cara!
Sai daí, ô mulher estúpida. Pior que eu não posso colocar, eu tô com medo dela pisar, tipo, aliada. Vem, aliada, sai daí. Não vou falar. Cadê o curvo? Bora, não pisa. Se tiver a curva fechada, eu acho que ela vai pisar. Brincadeira, falou. Tá aqui. Se pegar, vai ficar muito triste. Eu acho que ela consegue esquivar direitinho, pelo menos. Acho que eu fiz um pouco de cagada aqui. Só acho. Então, né? Como que eu saio daqui agora? Que cagada que eu fiz. Sei lá o que eu fiz aqui. Fiz uma estupidez, tá? Ligar com o inventário. Aqui nessa parte seria legal se eu pudesse, né? Eu espero que a Shadow não pise. Eu espero muito que ela não pise. Bota essa mãe agora. Eu espero que ela não pise. Eu espero muito. Até que eu tô perto. Tá voando? Eu não vi que tava voando. Eu nem vi onde eu botei o negócio. Eu não lembro onde eu botei. Agora eu tô dando um pisar. Olha uma corda aqui dentro, mano. Ah, serião? Ah, beleza. Sai daí, ô maluco. Acho que ela foi encurralada. Aí eu ia tirar o negócio agora. Isso. Ok, é, mas não consegui. 2 anos, 500 horas, 36 dias depois eu mato esse bicho. Não explodiu! Nossa, tá tudo bem. Claramente foi bugado, né? Posso pegar de volta. Ah, não acredito nisso. Nossa, eu entendi. Agora eu entendi o que eu tenho que fazer. Só que... Acho que tem poucos explosivos agora no momento, infelizmente, pra mim. Na teoria, o explosivo deve dar dano também. Na teoria.
Acho que eu não sei. Ah, podia ter acertado, né? Podia. Jogava um pouquinho pro lado e tinha acertado. Não, tô descendo por ali, cara. Tá bom de novo, não. Um pouco perto do explosivo, isso foi um pouco burro, né? Como é que eu faço? Acabou o explosivo. E... A menos que esteja aqui dentro. Ah, nós! Tomei na orelha. Sabe quando eu vou conseguir apertar A e B ao mesmo tempo nessa velocidade limpa? Deixa eu andar, pô. Caramba. Vamos lá. Ele é mais simples, eu só deixar ela me pegar aqui. Só cai. Tá tudo morrendo já. Tem mais de 3 mil de vida, né? Só de tiro de rifle já. Vou correr, né? Vou esquivar eu, não vou depender da esquiva do jogo. Triângulo? Tá? Não. Só sair da frente. Triângulo. O ruim é que não dá tempo de atirar. E o corpo é coisa no difícil. Vamos. Podia ser o botão de ação, agora podia ser o F. Agora A e D, nossa, A e D é sacanagem. Eu nem queria poder correr de costas. Não dá pra correr de costas. Vou dar. Não, não dá. Falar, ah, mas isso é antinatural, mas eu consigo correr de costas. Pode não ser muito natural, mas funciona. De luz, na verdade. Espero que funcione, inclusive. Não, mas no ar não vai adiantar nada. Ah, voou, que legal. Não adianta, tá, tudo bem. Errou! É. Também não tô acertando. Eu nem tentava atirar, na verdade.
Não tem brecha pra atirar. Não posso atirar no portão 1? Pra atirar assim, melhor atirar. Coisa que daria pra fazer é um correr enquanto o outro atira por trás, aí fica brincando disso. Aqui então, né? Não tem como eu dar essa opção aqui. Gerou um negócio, acho que ela quebrou a casa. Quando quebra a casa, gera um drop. Eu podia, né, deixar ela me matar pra poder usar as granadas de novo de forma mais eficiente, mas... Olha meu estilo. Posso fazer ela brincar, mas melhor fazer isso lá de baixo. Vê que a brecha é muito curta. Isso é bem indicado. Vandalismo. Ah, mudou o botão. E adoro Resident Evil pra dentro. Ah, só que não, detesto. Melhor. Beleza. Beleza. Ok. Quero deixar ela me matar. Não, não vou deixar, vou conseguir matar com a munição que eu tenho. O único ruim é que tá, tem muita chance de ficar sem munição antes de me matar. Porque eu botei no difícil e isso é burrice. Ei. Ele não é mestre, dois ataques mentirosos, mas o primeiro não foi mentiroso. Foi eu que apertei errado. Que tem a mecânica de mudar o botão de action. Eu já não gosto de action time. Aí o cara coloca um botão que você tem que estar trocando. De duplo. Felizão, né? E é F, V, e A e D. É tipo, pertinho do outro. Total sentido. Melhor eu chegar. Muito melhor. Pô, droga. Ah, pegou. Ela jogou no meio do caminho, droga. Calma. Calma. Ah, morcego maldito. Agora que eu vi, pera, eu tô usando contra o Corona, olha só que errado mesmo. É um morcego. É um morcego larva, né? Um bagulho bizarro. Acabou a munição. Agora só tem uma arma, qual? A escopeta. O que pode dar de errado, né? Tem que atirar de perto desse bicho. Talvez na orelha, na boca da orelha que tem. Eu já percebi também que ela perde tempo quando ela vai pousar. O quê? Será que ela desce por ali? Acho que encontrei um migué. Toma. Henrique F. Baby, obrigado por curtir. Se eu pronunciei errado seu nome, perdão.
essa arma de perto é horrível. Não vou adiantar nada fazer aqui. Boa. Tem que esperar ele descer. E... desce, desce. Errou! Aí dá certo, morro. Ah, munição, eu queria munição. De arma de rito. Arma de rito? Rito. Eu podia ficar aqui pra sempre, ativando dele. Eu queria que ele descesse logo, desce, tio. O PT ruim de longe, desce, tio. Só tem balas pra ter. Não, tá descendo não. É. Não. Isso, agora tá descendo. Isso, genial. Ih! Errou! Eu tomei uma essa aí passou tão perto que eu pensei que ia tomar. É. Essa distância não é boa. Nossa, tá ali. Era pra ter pego, mas beleza. Escopeta, né? Escopeta é ruim de pé. Tá, pegada aqui. Calma, vou ser um pouco folgado. Errou! Quase que pego, né? Eita nós, era zeca. Tá, isso eu não sabia o que fazer não, hein? Errei o primeiro. Ah, eu não consegui correr. Droga. E eu esqueço que eu não posso andar enquanto eu atiro. Pra mim isso, meu cérebro nunca vai aprender a fazer isso. Não poder andar e atirar. Mecânica que é muito comum, mas eu não costumo entender. Eu podia acertar o caminhão ali, né? Quando ela desce, eu consigo dar um tiro. Só que isso. Corre, corre, gira, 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 deu quase que deu ruim, né? Ah não. É, o gira, gira, eu acho que vai dar certo não, mas eu vou continuar tentando aqui. É, esse tempo aí eu tomo, tipo, de um tiro. É, infelizmente. Vai morrer, tipo. A bunda aí. Brincadeira. Errou! Tem que carregar. Troca. Errou! Também não tô acertando, mas errou. Deixa eu ver aqui em comentário. Cento e... é, 90%. Hã? É, eu tô jogando solo. É, e... cadê? É, eu tô errando muito, eu não sei também. Que isso? Eu sei que eu tenho que acertar a parte ali que tá vermelha. Muito vermelha. Isso estava rosa, eu posso estar errado. Sei que aqui também ela não me pega. E eu não sei muito não, cara. Mas... tinha umas minas que eu tinha que explodir, fazer ela meter os cornos na mina. Não, aí não, né, jogo? E aí eu ia ganhar um tempo pra tirar nas costas dela. Isso aqui. Ah tá, ok. Tá, solta, solta. Ih, deu ruim. Ok, tá. Vamos lá, agora vai. Agora eu sei o que tem que fazer. Essa aqui eu tô esperando que eu tenha dano pra matar. Fazendo a dificuldade é um bicho em 50 mil de vida. Se bem que ele é totalmente minha. Do rifle. Feta. Erva eu nem tenho como pegar. Droga. Aí ela vai pegar e vai usar, eu sei que vai. Gente.
É verdade. Bem que não, não tem como. Ah, vai errar todos os tiros, mas... É a vida, né? Vou aqui. E a cena, vou lá, cena. Tá no chão, papel de pedra aqui. E a pontinha fala aqui. Sempre da mulher pegar, sabe? Você clica do lado do item, ela vai lá e pega. Vai ser muito bom. Pega, tio. Agora eu corro. Não aqui. Falou! Eu sei, tio. Calma. Não será nada aqui. Fica. Coloca. E agora eu ando pra cá. Ela tá de perto, vem pra cá, mano. Eu tô jogando a missão normal. Mas eu quero jogar no difícil, porque o que nós geralmente coloca. Alguém podia ver que é feito. Eu só acertava achando que ia ser da hora, mas não era. Agora eu troco de. Não, não é esse botão. É. Eu troco de arma. Vou só ver, tá. Aqui. Já pego um direção ali, deixa eu botar aqui de novo. Até a cara de dura que não ia pegar, meu Deus. Ih, lado errado. Tá. Não, pera. Pega, deixa pra cá. Isso. Eu ia falar, quase tomei, eu tomei. Ela vai correr em cima, cara. Uma distânciazinha boa aqui, vou trocar os primeiros itens. Dá o GP pra ela, tá? Thanks, não, mas aí não, né? Bora. Granada de luz, bem que eu achei granada de luz um pouco inútil, mas vamos lá, né? Talvez se eu jogar lá na parte de na testa ali, talvez seja útil. Não tá voando? Então posso. Não. Tá voando? Não, não tá. Beleza. O ruim como o inventário não dá pause. Eu tenho que ir manualmente aqui. Tem como eu fazer ele acertar esse negócio também. Não tem como eu me acertar enquanto eu faço isso, então não é uma boa ideia. Vou botar aqui logo. Eu botei num lugar ruim, né? Olha lá, mentiroso o jogo, mentiroso pra caramba. Né? Deixa eu passar do lado e a granada. A menina falou, ah, não passou não. Aqui
Eita. Mais perto que isso é impossível, né? Não carrega. Dá pra ter dado mais um tiro. Beleza. Talvez eu vou colocar aqui. Ih! Só a gente que ela vem na. Ah, podia ter encostado. Espera ele descer agora. Eu botei também pra explodir a casinha, que quando explode a casa vem os itens. Tá descendo. Botou longe, espero que ela desça. Pra cá. Tá um lugar ruim. Não, tá. Vamos lá. Tá. Errou. Ela daqui dá ruim de chuvar. Eu posso atirar no explosivo também. Como você descer, bicho? Vê que eu tô botando a bomba no lugar. Eu queria explodir a casinha, mas ali não vai dar também. Ah, mas que droga. Ó, não inventa ideia de não pegar. Jogo? Sente bem, jogo? Tá, ah, acabei de subir um negócio interessante. Ah, que legal. É, então, né? Que droga, hein? Eu tô deixando o rifle por último porque o rifle eu acerto sem ter que derrubar. Yeah, tá, isso aqui é isso, né? Vou fazer isso. A Dig dá mais dano quando ela faz isso, sabe? E... ah. Só não morre, Chef. Sai daí, Chef. Sai daí, Chef. Você é idiota. E a Shiva, né? Chef é do outro jogo, né? Morreu. Ia ser legal, mas eu já tô quase acabando já, na real. E eu só vi agora aí, né? Tentando não morrer. Tipo, aqui eu termino a live de meio-dia às duas, então tá quase no final. Nem dá pra ir outra missão, nem pra ir. Se bem que eu acho que eu vou ter que usar esse negócio agora. Ah, tá, não.
Ou será que não? É, não vai não. Então, eu volto amanhã e tal, e espero que tenha se divertido me vendo passar aqui um aperto e tal. Mas beleza. Ah, é ruim, né? Morreu 3 vezes, não. Ah, Shiva maldita. Ok. Então, bom dia, boa tarde, boa noite, assistindo sobre tudo, e uma boa tarde pra você, Henrique F. Babies. Que está assistindo agora, eu acredito. E é isso aí. Podia continuar, mas não, vou sair. Aceitar. Entrou aqui depois. Eu vou depois ajeitar aqui o inventário em off e tal. Mas enfim. Eu podia, na verdade, fazer isso agora. Tinha 7 minutos ainda. Dá só uma olhada de leves aqui no inventário. Dá pra vir aqui, ó. Cadê? Tá. A gestão de objetos. Vocês dão uma olhada aqui nas coisas. Aqui é a nova arma que apareceu. Poderia comprar uma pra mulher e tipo, ah, dá pra comprar essa bomba aqui. Não. Ok, deixa eu só fazer a gestão de objetos aqui. Não, mas eu tenho que botar aqui. Eu retiro daqui, retiro daqui. Grau de luz, né? Vou retirar. Posso me arrepender, mas vou retirar. Deixa eu mutar. Cidade é 500, né? Não, tá. Cidade é 500. Esse momento é meu. A munição que tá zerada. Deixa eu analisar os rifles. Melhorar. Ele dá menos dano que a outra arma. Dá 650, a outra dá 800. É. Tem a mira um pouco pior. Semi-automático. É o benefício dele. Cidade. Não sei. Cadê? Deixa eu ver o outro rifle. Vou melhorar. Ah tá, ele tem 700, assim é menos de dano. E ele nem tem efeito especial. Só que a precisão dele eu senti que é bem melhor. Nossa, beleza, zoado. Ok. Tá. Eu vou dar um upgrade nessa arma. Saúde. Só pra recuperar a munição. Só meia dica, só sem munição é muito bom fazer isso. Ok, deixa eu cadê a pistola? Cris. Não, tá. E me confundo menos. Tá aqui. Podia dar um upgrade na munição dessa arma. Ah, não sei. Pegar 2 balas só. É, não. A delícia semi-automática fez a diferença aqui. Tá. Beleza. Vou me arrepender, mas... Isso pra ela. Aqui, retira. Beleza. Tá bom assim. A próxima eu vou continuar... Não, pera. Tinha maligna aqui de casa, perdão por isso, 500, né, 500. Eu tenho munição dessa arma, só pra fazer alguns tiros específicos, eu peguei um monte desse troço. Deve ter como combinar, mas eu não vou combinar nada não, só vender tudo mesmo. Aqui. Ok. Ah lá, aqui, tipo, isso aqui parecia que dava pra combinar esse item aqui, ou não, nem sei se tem como. Isso é coisa do outro jogo, nem deve ter como. Eu fiquei com 20 mil, que eu não tenho onde enfiar, mas... Beleza. Na verdade eu tenho, eu podia ficar, né, melhorando as armas pra ter menos dificuldade, mas eu tenho esse instinto de masoquista de não upar as armas. E no difícil são estupidez, mas beleza, fica assim. Quando eu tiver melhores armas, eu vou ter dinheiro sobrando e eu upo o que eu achar melhor. Só não sei se eu vou dar um upgrade na munição dessa arma, melhorar. Cadê? É quanto? 500, podia. Nossa, ela vai ter bastante bala.
Mas que essa. Vou roubar o panda da Shiba também quando tiver sem bala. Ok. Carregar dessa arma. É mais lento pra recarregar, menos de dano, mas se atirar na cabeça, mais chance de explodir a cabeça. No início isso é bom, mas agora que sai aquelas praga rastejante, não é bom. Não. A granada de luz é boa contra aquela granada. Bicho, tá bom. Eu venho aqui e salvo. Ok, enfim. É isso aí. Falou. Fui.